Rapaziada, comi já, jantei, comi arroz e patinho, 60 gramas de arroz e 185 de patinho. Agora eu vou pra igreja. Boa pra nós, rapaziada! Bom dia, mano. Agora são 6h30. Tô me acordei. Olha. Olha isso, moleque do céu. Sem contar que tá mó lua, parça. Queria tá mó lua e fosse de praia. Ó, dia lindo pra nós. Que Deus nos proporciona aí mais uma vez. Só gratidão. Rapaziada, vim aqui no fundo pegar minha mala, que eu já tô vendo que não tá aqui. Pra mim tomar meu Black Viper, tá ligado? Esse aqui vai ser um vídeo até mais curto pra vocês. Porque eu vou ensinar vocês, mano, como fazer um coque de responsa, moleque. E não tá aqui pra minha bolsa. Mas então, eu vou ensinar pra vocês como fazer um coque fera. Mas é isso, vai acompanhando aí. O coque é desenrolado, fácil de fazer, moleque. E, Charlotte, dá bom dia aí pra rapaziada. Fala. Muitíssimo bom dia. Bom dia a vocês. E você, negão? Vai dar um bom dia, um salve pra toda a rapaziada. Bom dia, cara. Bom dia. É, rapaziada. Que lua da preula. Ontem, mano, tava com uma tosse bizarra, velho. Quase nem consegui dormir, mano. Tanta tosse que eu tava. Com a bolsa aqui. Saí aqui e não viu barato. Mas tá suave. Vamos pegar aqui o Black Viper. Nossa, tem um lamento aqui ainda. Black Viper, Black Viper. Na bala. Já pega aqui também o que? O multivitamínico. Pegar aqui também a creatina, tá ligado? Pra ter mais força. Mais força. Creatina pura, Atlética Nutrition. É isso aí. Agora vamos pegar, vamos subir lá no quarto. Que aí eu já me troco, já troco de roupa. Se eu já me troco, eu já troco de roupa, né? Mas aí eu já troco de roupa e já ensino pra vocês como fazer esse coquizão responsa, moleque. E daqui a pouco eu vou correr. Tá ligado, né, mano? Porque tem que correr, tem que descer pra academia. Porque senão os ganhos não vêm. Comprei um tripézinho responsa agora. Por isso agora eu tô conseguindo gravar certinho na altura do meu rosto. Vocês podem ver aí, ó. Ah! Mas enfim, o que a gente vai precisar pra esse coque, moleque? O que a gente vai precisar? A gente vai precisar de duas xuxinhas. Deixa eu já apagar a luz aqui do quarto. E abrir a janela. Pra economizar energia. Olha, mano. Que vista linda. Sou privilegiado de acordar com ela todos os dias. Mano, não sei se vai dar pra ver a qualidade. Olha isso, mano. Olha isso. Mano, vou até pegar o celular pra bater uma foto, viado. Porque, mano, que privilégio que Deus nos dá de poder acordar e ver tudo isso aqui, mano. É um privilégio que eu falo. Todos nós somos muito abençoados. Porque, velho, você é louco. Já colocar aqui no status do WhatsApp. Publicado. Se você, mano, tá ligado, já não me segue no Insta, deixa eu publicar esse story. Story publicado. Aqui, ó. Não me segue no Insta, Léo Maiolo Pro. Já aproveita lá e me segue. Demorou? Aí, então, o que, que a gente vai usar pra essa, pra esse coque? A gente vai usar duas liguinhas, mano. Pegar as que eu tenho aqui. Neném que eu quero, é que eu tenho. Pegar aqui as duas liguinhas. As duas liguinhas em mãos. Vou pegar uma pomada bem barata. Enquanto isso, meu celular desperta de novo. Que eu tenho diversos despertadores pra acordar. Olha que beleza. Que beleza. Para. Uma pomada responsa. E um pente. Só vou usar duas liguinhas. Então vou pegar essa laranja. E essa salmão aqui. Rosa, sei lá. Vamos lá. Bom, rapaziada, vamos lá. Tô sem espelho aqui. Mas enfim,
Peguei aqui um pouquinho da pomadinha. Espalha aqui na mão. Se passa. Se você não tiver cabelo liso e quiser fazer, aqui no canal tem vários vídeos de escolha ensinando você a fazer. Você pega o YouTube aí, abre, escreve Léo Maiolo, Léo Massa, faz. Escolha que você vai achar. Pegou, você vem pentear. Como eu dou sem espelho, vou dar a câmera aqui do celular. Eu vou pegar aqui a primeira. Você pega bem ela aqui e junta todo o cabelo. Confere como ficou, né? Aí o que, que eu já faço? Eu já pego e já arrumo minhas laterais. Feito isso, você vai pegar a segunda. Eu dei 3 voltas aqui no meu. Você pega essa daqui já e já dá 2 voltas. Ó, aí você deixa aqui assim meio que já programado. Aí você vai pegar esses cabelos aqui, vai abrir ele no meio, tá? Abriu ele no meio, você vai pegar essa daqui e já colocar assim por cima. E já vai fechar o coque. E aí você ajeita ele na forma que você quer. Beleza? Então foi isso aí, rapaziada. Esse aqui foi o coque aí pra vocês. Beleza? Esse coque, qual que é a principal vantagem nele, mano? Porque, por exemplo, se você faz os outros coques e tals, você pode muito bem, tipo, os cabelos ficarem soltos. Ou o que acontece, por exemplo, com o meu cabelo? O meu cabelo ainda não tá tão grande pra todo o cabelo preencher o coque e tals. Enfim, aí, mano, o que que pega? Ele pega e fica uns fios soltões pra cima. Assim fica esse aspecto, ó, mais solto. Dá um aspecto de bagunçado, mas aquele aspecto de bagunçado proposital. E eu até gosto disso, porque não fica algo muito uniforme, sabe? Tão feio, engessado. Então eu gosto bastante por causa disso. Espero que vocês tenham gostado, beleza? Se você tiver mais alguma sugestão, se tiver alguma sugestão de tutorial de cabelo, deixa aí embaixo pra mim que eu vou procurar fazer pra vocês, beleza? E é isso, canal Todo Vapor. Deixa o like, se inscreve aí embaixo. Tem minhas redes sociais também, mano. E é isso aí. Espero que estejam gostando dessa nova fase do canal. Compartilhe para os amigos que vai ajudar eu pra caramba. É nóis. E, enfim. É isso aí, mano. Gosto muito de produzir conteúdo pra vocês. Tá ligado? Agora vou partir e voltar com os vlogs diários. Porque dever me chama, moleque. Corridinha me chama. Demorou? Tamo junto. Fiquem com Deus. E é nóis, véi. Tchau.